Será que eu sou uma leitora farofenta? Oi, gente, eu sou a Glaucia e hoje eu vou responder para vocês a tag do leitor básico, que foi criada pelo Geek Freak e pela Beatriz Paludetto. Essa é uma tag muito divertida que consiste na gente procurar na estante certos livros, né? Foram criadas categorias de livros que geralmente todo mundo tem na estante. E conforme a gente vai somando esses pontinhos, a gente vai descobrir se nós somos leitores farofentos ou leitores mais cult. O que que vocês acham que eu sou? Vamos lá conferir. Mas antes da gente iniciar esse vídeo, não deixe de se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito e curtir e compartilhar esse vídeo para ajudar na divulgação. Agora vamos começar. Primeira categoria desse desafio não poderia deixar de ser Harry Potter. Então, para cada livro que eu tiver na estante de Harry Potter, eu tenho que somar mais 20 pontinhos. Eu fiz alguns takes externos para vocês acompanharem a minha estante, ver tudo que eu tenho por lá. Então vamos lá ver quantos de Harry Potter eu tenho. De Harry Potter, eu vou ter aqui o box que eu comprei recentemente, que são 7 livros, e eu vou ter mais duas versões antigas que estão lá na outra estante. Então são 9 livros, 9 vezes 20 pontos para cada um. Então de Harry Potter eu tenho um box que tem 7 livros, mas eu também tenho aqueles dois que eu falei, que é a Ordem da Fênix, que são essas edições aqui mais antigas, e o Cálice de Fogo. Esses daqui eram do meu marido e ficam lá na outra estante. Eu não consegui mostrar no take para vocês, mas são 9 livros, então são 180 pontos. A próxima categoria é Jogos Vorazes. Então, para cada livro avulso que eu tiver de Jogos Vorazes, eu conto 30 pontos. Jogos Vorazes eu tenho só a edição, a primeira, que saiu pela Rocco, né? Não tem aquela de capa branca, então tenho as 3 edições e mais a cantiga, que eu acho que conta também, não conta? Então, são 30 pontos para cada um, 4 livros. Então, Jogos Vorazes, eu contei 4 livrinhos, incluí a Cantiga dos Pássaros e das Serpentes também, porque faz parte desse universo, eu acredito que esteja contando também. Então, 20 pontos para cada um, são 120 pontos. Terceira categoria é Nicholas Sparks. Então, para cada livro do Nicholas Sparks, eu conto 20 pontos. Vamos ver quantos livros eu tenho. Bom, vamos ver o que eu tenho de Nicholas Sparks. Eu sei que eu não tenho muita coisa dele. Acho que ele tá aqui. E eu tenho Uma Longa Jornada, que tá até manchadinha aqui, onde tá guardado. A Última Música, que foi o único dele que eu tentei ler e abandonei. E tenho esse No Seu Olhar. Eu preciso dar uma nova chance para esse autor. Não sei nem por qual livro começar. Não sei se eu tento isso aqui novamente. Mas são 3 livros e 20 pontos para cada um. Nicholas Sparks, que eu sei que é favorito de muita gente, eu tenho apenas 3 livrinhos. Eu tentei ler apenas A Última Música, foi meu primeiro contato com a escrita do autor, e na época não consegui desenvolver. Eu li aproximadamente entre 50 a 60 páginas e acabei abandonando. Ainda quero dar uma chance algum dia para esse autor, mas por enquanto é isso aí: 3 livrinhos, 20 pontos para cada, então 60 A pontos. próxima categoria é Stephen King. Cada livro do autor eu conto 30 pontos e eu tenho um monte de livro do Stephen King aqui na estante, embora não tenha lido metade, mas vamos lá ver quanto que eu tenho de Stephen King. 30 pontos para cada livro do Stephen King. E eu tenho alguns dele, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E tem mais um aqui em cima, que é o The Dark Man. Então, 17 livros do King. Para essa categoria, eu tenho 17 livros de Stephen King, então são 30 pontos para cada um. Foi o que eu somei mais até agora, então 510 Agora pontos. vamos para a categoria John Green. Para cada livro do John Green que eu tiver na estante, são 30 pontos. Agora vamos a John Green. Eu tirei ele da estante principal, tá aqui junto com esses outros livros que eu preciso reorganizar ainda. E eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 do John Green. Então, 30 pontos para cada um. 3 vezes 6. E eu tenho 6 livros do John Green. Eu era muito fã do autor. Hoje em dia eu já não tenho a mesma vontade de ler os livros dele. Então são 180 pontos só de John Agora Green. vamos para a categoria Crepúsculo. E para cada livro de Crepúsculo que eu tenho na estante, são 30 pontos. Vamos ver quantos que eu tenho. Crepúsculo. Eu tenho alguns também. Vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou ter mais na outra estante. Então, continuando a contagem de Crepúsculo, nós vamos ter esse guia ilustrado, que é 9, 10, 11 com as HQs. E eu tenho as revistas também, então são 12 e 13.
Eu contei 13 livros, né? Incluindo revistas, HQs de Crepúsculo. Se eu pudesse, meu dinheiro desse, com certeza eu teria mais. Seria mais farofenta ainda. Então, são 13 livros de Crepúsculo, 390 pontos. Próxima categoria é até engraçada. São 20 pontos para quem abandonou a menina que roubava livros, gente. E acho que esse é o livro mais abandonado lá no Scooby, né? Dá pra ver. Eu abandonei também. Eu comprei o livro quando lançou o filme. Eu corri na Saraiva mais próxima e paguei R$ 50, se eu não me engano. E abandonei na página 160, mais ou menos. A história não fluía. Eu vivo prometendo que vou tentar dar outra chance, mas nunca consigo. Então, 20 pontos pra mim por conta desse abandono. Uma categoria é: se você já tentou escrever uma fanfic, você soma mais 40 pontos. E eu nunca tentei escrever fanfic. Eu acho que eu não tenho muito talento pra isso. Então, não vou somar nada nessa categoria. Tô zerando ela. Próxima categoria é 30 pontos pra cada livro de A Seleção que você tiver na estante. A Seleção, eu só vou ter esses 3 livrinhos aqui. Inclusive, nem li. Então, são 3 livros da Seleção e 30 pontos pra cada um. Nessa categoria, eu somei 90 pontos, porque eu só tenho 3 livrinhos. Nem li eles ainda, mas eu tenho vontade, sim. Embora veja muitas opiniões divergentes aí hoje em dia. Mais 90 pontos com a Seleção. Próxima categoria conta 20 pontos pra cada livro da Sarah J. Maas que você tiver na estante. Gente, infelizmente eu vou zerar nessa categoria. Não porque eu não queira ter. Eu vivo todo ano prometendo que eu vou ler algo dessa autora, que eu ainda não li, porque ainda não tenho os livros na estante. Ainda não tenho, ainda não li. Vai ficar aí na promessa pra 2021 também. Então, tô zerando nessa categoria. Próxima categoria são 20 pontos pra cada livro da Cassandra Clare que eu tiver na estante. Cassandra Clare, eu não tenho muitos, eu só tenho os 5 primeiros. Então, 1, 2, 3, 4, 5 de Instrumentos Mortais. Só li o primeiro. Então, são 20 pontinhos pra cada um. Nessa categoria, como vocês puderam ver, eu somei 100 pontos. Eu tenho 5 livros da Cassandra Clare. O único que eu li foi Instrumentos Mortais. Foi um livro que eu demorei pra ler. A leitura demorou a engatar, sabe? E eu acabei terminando justamente porque eu queria ver o filme que já tava lançando. Eu queria ter lido o livro antes. Mas só 100 pontos. Eu quero testar outros livros dela ainda. Principalmente aquela trilogia do Peças Infernais, que eu vejo falarem super bem. Então, quem sabe aí, no futuro, eu fique mais farofenta ainda por causa de Cassandra Clare. Próxima categoria, a gente vai somar 40 pontos pra cada edição de Pequeno Príncipe que a gente tiver na estante. E na minha estante não tem nenhuma, mas eu lembrei que eu comprei uma sim pra minha filha, porque ela precisou ler esse livro pra fazer prova na escola, então 40 pontos. Nessa próxima categoria, a gente vai somar 30 pontos por cada livro da Taylor Jenkins Reid que nós lemos esse ano. E, obviamente, eu li sim. A Taylor é uma das autoras que eu mais estou, assim, amando. Já tinha lido um livro dela, que é o Em Outra Vida, talvez, em 2018. Mas foi agora em 2020 que ela me ganhou, com Daisy Jones and the Six. E Sete Maridos de Evelyn Hugo, que foi os dois livros que eu li esse ano. Então, estou somando 60 pontinhos. Mas eu já tenho Amores Verdadeiros e Depois do Sim também na estante, então tô ficando cada vez mais farofenta por conta da Taylor Jenkins. Na categoria a gente vai somar 10 pontos por cada conto nacional que a gente leu esse ano. E eu só me lembro de ter lido 2 continhos. Foram contos? Acho que foram 2 contos só, então vou somar 20 pontinhos. Eu geralmente leio mais livros nacionais inteiros do que conto. Não curto muito conto, apesar de ler de vez em quando. Então, esse ano foram só 2. 20 pontos. Nessa próxima categoria, a gente vai somar 30 pontos por cada livro do George Orwell que a gente tiver na estante. Vamos ver quantos que eu tenho. George Orwell, eu vou ter esses 2 aqui que eu comprei na Black Friday, né? O 1984 e A Revolução dos Bichos. E eu também vou ter essa HQ aqui, da Revolução dos Bichos, que eu achei incrível. Então, são 30 pontinhos pra cada um. Eu tenho 3 livrinhos desse autor, então vou somar 90 pontos pra essa categoria. E agora nós vamos somar 30 pontos por cada livro do Percy Jackson que nós tivermos na estante. E eu vou zerar nessa categoria também. Eu não curto muito esse estilo de leitura. Na verdade, eu nunca experimentei do Percy Jackson, não tive vontade. Então, não tem nenhum livro dele na minha estante, então zeradinha nessa categoria. Agora a gente vai somar 10 pontos por cada livro que a gente leu e não gostou, ou não pretende ler, mas tem dó de dar. Livros que eu não gostei ou não pretendo ler e tenho dó de mandar embora. Essa é braba, hein? Porque tem muito. Nesse nicho aqui principalmente, porque Fallen foi uma série que eu li bem no início do blog, né? Quando eu fazia só blog.
E eu li todos os cinco, né? Li até, na verdade, li até Livro do Kahn. E não é meu favorito, mas também tenho dó de mandar embora, porque as capas são belíssimas. Eu amo. Olha o do Kahn. Do Kahn foi o que eu mais gostei, na verdade, o livro do Kahn. Livro de Kahn. Então aqui tem 4, 5, 6, 7. Esse aqui também eu li dois. E também não é meu favorito, mas tem dó também. Então, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, com a menina que roubava livro. Aí aqui a gente vai ter 15, com o maravilhoso bistrô francês. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Vamos ter esse Prometo Falhar também. 17, né? 18 com Um Dia de Cada Vez, da Danielle Steel. Com certeza tem mais, né? Mas é difícil de contar isso tudo. Essa pergunta é complicada. Deixa eu ver na outra estante, no, nos outros nichos. Mais livros que eu li, não gostei, não tenho dó de mandar embora. Tem o Achados e Perdidos, que é aquele verdinho ali. Tem o Liberdade, que é esse aqui que tem uma bonequinha russa, ó. Aí vamos ter Mister, da Elle James, também, que é outro. O Noturna, que foi uma decepção. Que é esse vermelho, sei lá, laranja aqui. Deixa eu ver o que mais se tem aqui embaixo. Algum. Aqui eu acho que não vai ter. Já perdi até as contas. Eu contei aí 22 livros, mas se eu der uma olhada com mais calma, eu tenho certeza que essa pontuação aumenta. Mas vamos ficar em 22. Vou somar 220 pontos. Agora nós vamos somar 10 pontos por cada livro da Dark Side que a gente tem, só porque é bonito, mas nunca leu. Acho que essa categoria é difícil muita gente não se encaixar, né? Vamos ver quantos pontos que eu somo. Vamos lá, Dark Side. É por cada livro que eu não li, né? Só comprei porque é bonito. Esse aqui eu li, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Deixa eu ver se eu tenho mais algum aqui. 14, 15. Esse aqui eu li. E 16. 16 livros da Dark Side. Acho que é isso que eu tenho e não li. Nessa categoria eu somei 16 pontos, mas depois eu olhei com mais calma e achei mais esse daqui, que é da Tabitha King, que estava separado na estante. Sim, eu me perco na minha estante. Então, 17 pontos, 170 pontinhos nessa categoria. Na próxima categoria, nós vamos somar 30 pontos por cada duas edições que nós tivermos na estante do mesmo livro. Bom, vamos lá. Acreditem se quiser, mas eu tenho outras edições de 50 Tons de Cinza que eu adoro. Eu tenho as capas originais e tenho as capas filmes, então são três livrinhos. E eu vou ter também uma edição de extra da Estilhaço, Amida Tayeré Mafi. Essa aqui é da Novo Conceito, que tá com aquela capa por cima. Mas eu também tenho a da Universo dos Livros. Então são quatro livros com edições extras. Aí eu também tenho A Irmã do Sol, da Lucinda Riley. Eu tenho essa edição da Arqueiro. E eu também tenho a edição da Novo Conceito, que tá autografada. Então são cinco livros. Daí eu tenho essas edições aqui de Jane Austen, com três livros em cada, mas eu também tenho as edições separadas. Então eu vou contar dois livrinhos ali, que vai dar sete, acho que sete livros. E eu vou ter também essas edições aqui Pop Chic, que lançou recentemente, né, da Lisa Kiplas e da Loretta Chase, que é Segredo de uma Noite de Verão e Príncipe dos Canalhas, que eu também tenho aqui embaixo. Então são oito, nove, se eu não estiver errando as contas. E eu também tenho a Alice, nessa edição linda aqui. E eu também tenho elas da Dark Side. Então mais dois livrinhos aí na conta. E eu contei aí 11 edições do mesmo livro, então nós vamos somar mais 330 pontos na minha continha. Agora chegamos numa categoria que pode ajudar ou aliviar aí alguns leitores, é uma categoria de subtração. Se você terminou alguma TBA, né, se finalizou alguma TBA, você diminui 60 pontos aí do seu somatório. E eu tava pensando aqui, eu acho que eu não finalizei nenhuma TBA, eu acabo faltando algum ou eu troco os livros, então
não vou subtrair nada do meu somatório. Última categoria que pode ajudar a ir subtraindo é: se você já leu algum livro do Machado de Assis, você diminui 20 pontos. E, gente, o único livro que eu tenho do Machado de Assis na minha estante é esse aqui, que é o do Folheto ao Folhetim da Universos. Eu iniciei a leitura, mas acabei desistindo, não consegui concluir, então não consigo subtrair nada aí da minha somatória, vai ficar essa pontuação mesmo que ficou durante toda a brincadeira, todo o desafio. Agora vamos à pontuação geral dessa brincadeira. Eu somei 180 pontos em Harry Potter, 120 em Jogos Vorazes, 60 em Nicholas Sparks, 510 em Stephen King, 180 em John Green, 390 em Crepúsculo, 20 em A Menina que Roubava Livros, né, porque eu abandonei. Não tentei escrever fanfic, então zerei essa categoria. Seleção, fiz 90 pontos com 3 livros. Sarah J. Maas, zerei também, porque infelizmente não tenho nenhum livro da autora na minha estante. Cassandra Clare, foram 5 livrinhos, então fiz 100 pontos. O Pequeno Príncipe, 40 pontos. Li 2 livros da Taylor Jenkins Reid esse ano, então foram 60 pontos. 20 pontos por conto nacional lido, 90 somando os livros do George Orwell, que foram 3. Zerei a categoria do Percy Jackson também, porque eu não tenho nenhum livro dessa série, né, desse autor na minha estante. 220 pontos por cada livro que eu não gostei, eu não pretendo ler e tenho dó de mandar embora. 170 pontos por cada livro da Dark Side que eu tenho, porque acho bonito e ainda não li. Foram 17 livros, né? Somei 330 pontos por cada edição, né? Duas edições que eu tinha na estante do mesmo livro. Então foram dos 2.580 pontos. E sim, eu sou uma leitora farofenta. Me conta aqui se vocês também são farofentos, qual foi a pontuação de vocês. Eu entendi que se você faz menos de 1.000 pontos, você é um leitor mais cult. Acho que é difícil, né, conseguir essa pontuação. Mas me conta aí qual foi o resultado de vocês. E não deixe de se inscrever no canal aqui se você não for inscrito ainda para receber os próximos vídeos, as próximas notificações. E curte e compartilhe esse vídeo para ajudar aqui na divulgação, né? Mostre ele para algum amigo que goste também desse tipo de conteúdo. E eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo.